Um espetáculo, nosso amigo Chico Roça Velha, não é isso? Muito conhecido na região, inclusive também na polícia, né? Que você falou. Estamos aqui num projeto social da nossa amiga Cristiane. Você vai ver em outros vídeos, mais em detalhe, a história, todo o projeto. Ah, você participou do futebol de society, né? E aí, né, você nem falou mais nada aqui, que você também participou de um reggae. Maranhão, né? Tive em primeiro lugar. E é porque o Maranhão, você sabe, que é conhecido como o estado do reggae. E naturalmente tem muitos regueiros por lá. E você tirar em primeiro lugar, o Esperante Ness. E ex-goleiro, né? Cadê? Mais uma apresentação aqui, vem aqui. Mais um, as pessoas nem viram, aquela que foi muito rápida. E aí também faz mágica, né? Tudo bem, né, Cristiano? Cristiane, que já tem uma vida inteira dedicada aqui ao projeto social, que é cuidar de idosos, você vai ver em outro vídeo detalhado. De antemão, você é formada em enfermagem, tem outros cursos, até mesmo de shiatsu, não é isso? É, sou professora também. Chaguinho não sabe o que é shiatsu, depois eu vou. E mais uma vez aqui uma apresentação do nosso amigo Chico Roça Velha. Senhoras e senhores, eu fico com medo, acho que ele vai jogar em mim. Olha só, quem disse que ia cair se enganou, gente, porque é um espetáculo. O João Morada Machadinha, pescador da Leonina, estão de boca aberta e o coração batendo, viu? Porque. Ah. Obrigado, e depois vai ter também um momento de mágica. Parabéns! É, pois é, olha só. Tem as mágicas também, né? Desapareça aqui a Cristiane, lá para cá em cima do carro. Tudo bem com a senhora? Dona Leonina está vindo diretamente de Goiás. Goiás, conhecer a região aqui do Piauí. Ei, xarope. Opa! Sabe por que a camanga cai? Porque amadureceu? Ela sabe descer. Ah, não sabe descer. É verdade, essa é a resposta, só que eu fui muito rápido também. Claro que é. Quando é como essa hora? Você é hora? Que eu não tenho relógio? Olha o transporte coletivo que não faz curva. Não faz curva? Transporte coletivo? Que não faz curva. Senhoras e senhores, um, dois, três, não, não sei. Elevador. Elevador. Pode perguntar, pai, estou gostando. Já fica registrado aqui. É? Quer que o pinto da galinha? Pinta da galinha, Neto? Por que a vaca, por que o boi atrás da vaca? Aí não sei, vou mentir. Porque a vaca vai na frente. Ah, gostei. Traga mais. Isso aqui é difícil encontrar alguém que. Qual é o homem mais beijador? Beijador? O homem. O homem? Não sei. Carroceiro. Por quê? Caramba. Aplauso! Quero mais. Traga mais, o fundo do baú. Qual é lá que a galinha não tem pena? Não tem pena? Não sei. Vai de dentro. Vai de dentro. Tô gostando, hein, Cristiano? Pois O é, né? seu. É a animação, né, cara? Você é xarapinho, sei que o porte é besta. O quê? O porte é besta. Não sei. Usa uma rede na cabeça e dorme em pé. Muito o quê? Usa uma rede na cabeça e dorme em pé. Ah, sim, a rede fio, né? E dorme em pé. Gente, vai ficar registrado aqui. Como é que chama esse dialeto? Não, tem tal nome que dá essas adivinhação, né? É, tipo assim mesmo. Traga mais. Mas. É. O gato ali me bebeu. O cachorro era branco com preto, entrou na igreja com a folha que ele deitou. O cachorro era branco com preto, entrou na igreja com a folha que ele deitou. Lá do chão, foi, né? Lá de dentro. Lá dentro. Traga mais. A diferença do Banco do Brasil pro Cururu. Pro Cururu? Que é o garantia no fundo, fundo na garantia? Não é assim, qual é a diferença? Não, não sei. Já chegou alguma Porque o coisa? Banco do Brasil tem fundo de garantia. O Cururu é a garantia no fundo. Pronto, os bancos, né, gente? Pronto. Pois aí, a sua mágica, você sabe a mágica? Com baralho. Vai buscar? Vai buscar baralho. Pronto, você vai ver em outro vídeo, porque a gente tá de saída agora, mas muito em breve Você viu? O talento, o artista que é. E o seu Francisco? Muito em breve o próximo vídeo. Pois vamos lá? Já tá na internet. Eu queria ter um dia foto com você de novo, Chico, para me mandar para esse povo lá ver Já, como é já. que eu tô com você Que a aqui. senhora chegou, né? Ah, Já, já. Você já quer. liguei para minha colega, ela perguntou se eu já tinha Pronto. contato com você. Eu falei, ainda não, mas aí eu mandei. Eu falei, eu quero que a senhora chegou, falou que tinha. Eu mandei, eu pedi, eu fiz ela para falar. Pronto, pois já vai Aí tirar falou foto, que. dona Leonina. Depois também você vai ver outro vídeo eu gravando com a senhora como é que foi toda a sua história, tá bom? Muito bem.